Eu sou a Fernanda, do Grupo Tem Tudo. Estou aqui em São Paulo, junto com o engenheiro Alexandre Brits, da GPID, Consultoria e Projetos. E ele vai falar para a gente um pouco mais sobre esse empreendimento em São Paulo. Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, Fernanda. É um prazer estar aqui com o Grupo Tem Tudo. Conta para a gente um pouquinho como foi esse projeto. A GPID tem várias atividades em engenharia, desde projeto até projetos de recuperação como esse empreendimento. E aqui houve um desplacamento da cerâmica da fachada. Nós atuamos com o projeto de recuperação da forma que a gente está vendo aí para recompor esse material aí na fachada. Quanto tempo foi a entrega desse empreendimento e o que foi feito realmente? Então é assim, esse empreendimento já estava entregue há aproximadamente 7 anos e o nosso diagnóstico, que é a primeira etapa desse tipo de serviço, foi a avaliação do revestimento como um todo. Então a gente verificou que existiam placas caindo, até inclusive com risco de segurança para os usuários, e avaliou que o embolso, o revestimento que estava atrás das placas, ele estava íntegro, através de ensaios de percussão, ensaios de arrancamento, tudo normalizado. Nosso diagnóstico foi o seguinte: ou foi uma falha de aplicação da placa cerâmica, ou material de fixação, argamassa colante, que pode ter algum problema, por exemplo, de flexibilidade ou aderência. O que que nós fizemos? A gente entrou em contato com a empresa que forneceu as placas, inclusive aquelas placas que estavam que caíram e não quebraram, a gente conseguiu reaproveitar porque vimos que ela não tinha nenhum problema de qualidade. Demos o treinamento, fizemos o projeto de recuperação. Estou aqui com o engenheiro Marcos, coordenador de obras e assistência técnica da construtora. Pode falar um pouquinho sobre o projeto, Marcos? Sim, Fernanda, obrigada. O Alexandre já contou toda a história, o diagnóstico, tudo que aconteceu, né? E a gente veio fazer a visita e pela gravidade nós resolvemos, a construtora resolveu contratar o projeto. Nós buscamos a GPID e o detalhamento do projeto ajudou muito o empreiteiro a executar os trabalhos e não ocorreu o problema que ocorreu a primeira vez, o problema foi de mão de obra e alguma coisa de material também. Conseguiu eliminar isso e essa fachada agora, com certeza, ela vai durar os 20 anos que ela tem que durar, que é a vida útil dela. Bom, pessoal, ficamos por aqui e aguardem mais reportagens da GPID sobre projetos de recuperação.